Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Humanigia. Eu estou aqui para ajudar vocês nas correções de humanas do Enem. A gente está corrigindo o Enem de 2012, primeira aplicação do caderno amarelo. E essa questão, ela é de geografia, de tanto de geografia, tanto de história, filosofia, cultura, sociologia, humanas. Ela é sobre uma coisa muito importante que geralmente cai no Enem. Essas questões que é de preservação, né, de patrimônios culturais. Então tá, então vamos ver o que ela está dizendo aqui. Questão 27. O que o projeto governamental tem em vista é poupar à nação o prejuízo irreparável do pertencimento, ó, do perecimento, desculpa, do perecimento e da invasão. Desculpa, gente. Do perecimento e da invasão do que há de mais precioso no seu patrimônio. Grande parte das obras de arte, até mais valiosas, e dos bens de maior interesse histórico, de que a coletividade brasileira era depositária, tem desaparecido ou se arruinando irremediavelmente. As obras de arte típicas e relíquias da história de cada país não constituem o seu patrimônio privado, e sim o patrimônio comum de todos os povos. Desculpa, gente. O que está querendo dizer aqui, gente? Que, na verdade, algo que era para ser patrimônio histórico está sendo, como se diz, está sendo defasado, está desaparecendo. Uma coisa que era para ser preservada. O que acontece? Muitas pessoas colocam no âmbito privado, ou seja, ou de lucro, de lucrativo, né? Igual, vamos supor, obras de Pablo Picasso. As pessoas vendem em vez de ter o que seria o certo, né? No museu, algo assim, para todo o público ver. Se for uma coisa privada, tipo assim, uma pessoa compra, vai desaparecer. Lógico, vai entrar em extinção, porque cada um compra, faz o que quiser com aquele material, com aquela obra, e que poderia ser uma coisa de todo, certo? De todo mundo, para todo mundo, uma coisa mais preservada, seria mais preservada, né? Estando guardado isso. Vamos ver aqui. Letra A, a criação no Brasil do Serviço de Patrimônio Histórico Artístico Nacional, SPHAN, SPAN, né? Em 1937, foi orientada por ideias como as escritas no textos que visavam. Então, qual que é a resposta, né? Foi isso que eu falei. Eles colocavam, né? Para poder, eles resolveram mudar isso. Letra A, submeter a memória e o patrimônio nacional ao controle de órgãos públicos, de acordo com a tendência autoritária do Estado Novo. Não estamos falando sobre o Estado Novo, né? O patrimônio nacional, o controle de órgãos públicos. Não encaixou, tendência autoritária também não encaixou, não seria letra A. B, a transferência para iniciativa privada, a responsabilidade de preservação do patrimônio nacional por meio de leis e incentivos fiscais. Transferir para iniciativa privada. Aqui, no caso, uma coisa privada também não encaixaria, né, gente? Letra C. Os fatos, definir os fatos e personagens históricos a serem cultuados pela sociedade brasileira de acordo com o interesse público. Também não, né? Serem cultuados pela sociedade de acordo com o interesse público, definir os fatos e personagens históricos. Não encaixou muito bem. D. Resguardar a destruição. As obras representativas da cultura nacional por meio de políticas públicas. Sim, na verdade é a letra D. Vamos ver aí. Determinar as responsabilidades pela destruição do patrimônio nacional de acordo com a legislação brasileira. Não adianta nada determinar as responsabilidades de destruição. Na verdade, a gente não quer isso, né? O que seria interessante nessas obras era resguardar, no caso, a letra dele, resguardar da destruição às obras representativas de cultura. Na verdade, a questão tem tudo a ver com cultura, né, gente? Cultura nacional, por meio de políticas públicas, principalmente essa palavrinha aqui, ó, preservacionistas, ou seja, vai preservar uma coisa que é cultura, uma coisa que é de todos, que seria interessante divulgar em museus, certo? Que aí todo mundo poderia, né, resguardar, preservar essas obras, certinho?
Bom, gente, espero que tenham gostado. Curtam e compartilhem, que vai estar ajudando bastante no canal. E se inscrevam. E vejo vocês nas próximas questões de humanas. Certinho, beijinhos e tchau, tchau.